em reverência à palavra de Deus. Aleluia. Atos capítulo de número 28, versículo de número 1. A igreja primitiva é levantada debaixo de uma esfera espiritual, e milagres e sinais, prodígios acontecem no discorrer de todo o livro de Atos dos Apóstolos. Existe um movimento do Espírito Santo discorrendo em todo o livro de Atos, e o que me chama a atenção é que Deus, por meio de Cristo, vai levantar Saulo de Tarso. Esse Saulo que nós ouvimos por meio do pastor Emerson, na introdução desse culto, falar que Ananias discorre a orientação de Deus e vai até a rua chamada direita, a casa de Judas, orar, interceder pela vida desse Saulo, que é um perseguidor da igreja. Perceba que Deus é especialista em escolher e visitar os perseguidores da igreja e fazer deles instrumentos nas mãos de Deus. Perceba que muitos de nós que aqui estamos já falamos mal de crente, ou perseguimos crente, ou não gostávamos de crente. Ora, e foi necessário os céus ir de encontro à nossa vida. Talvez você entrou aqui e talvez de forma direta ou indireta você já falou mal de um crente. Você dizia: nem morto eu vou me tornar um crente, eu jamais serei um crente, eu jamais entrarei em uma igreja evangélica. Ora, e percebamos que agora estamos aqui porque o Cristo é especialista em buscar quem persegue o Evangelho, não uma placa de uma igreja, não uma religião, mas o Cristo é especialista em resgatar perseguidores para que futuramente eles fossem perseguidos por amor ao Evangelho que agora eles hão de pregar. Paulo agora Saulo ainda judaizante, porque Saulo e Paulo não existe aqui uma transformação como Deus fez com Abraão e mudou seu nome para Abraão. Não aconteceu isso com Paulo, porque Saulo é o nome hebreu e Paulo é a cidadania que Paulo adquire dentro da Itália, dentro da região dos romanos. E agora esse Paulo, levantado por Deus, é levantado em Atos capítulo de número 13, porque a Bíblia diz que a igreja está orando. E quando a igreja está orando, o Espírito de Deus orienta a igreja a levantar Barnabé e a levantar Saulo para a viagem missionária. Esse Paulo é levantado por Deus, por meio de Cristo, para visitar toda a Ásia, para evangelizar toda a Ásia, para evangelizar toda a Europa. E percebamos agora que antes de entrarmos no capítulo 28, Paulo está dentro de uma embarcação, e dentro dessa embarcação a Bíblia diz que tem 276 pessoas ao todo dentro do navio, e esse navio agora vai passar por um tempo contrário. O mar vai se agitar, o mar Adriático, e Paulo está dentro desta embarcação. A Bíblia diz que Paulo está 14 dias em jejum, juntamente com aqueles que estão subalternos à sua autoridade. A Bíblia diz que o naufrágio que Paulo vai sofrer agora não vai matar Paulo, e não matando Paulo agora, esta embarcação vai parar na ilha de Malta. E agora, parado na ilha de Malta, a Bíblia diz que este Paulo, que operara milagres por meio de Cristo, porque a Bíblia diz que os lenços e os aventais de Paulo curavam os enfermos, os espíritos malignos saíam dos corpos por meio das mãos de Paulo. É isso que Deus vai fazer por meio da sua vida. Deus vai levantar você para que as enfermidades corram. Deus vai levantar você para que os demônios sejam expelidos. Deus vai levantar você para que milagres instantâneos, milagres extraordinários e milagres criativos aconteçam por meio da sua vida. Aleluia!
E o interessante é que este Paulo agora passou pelo naufrágio e agora ele está em terra firme. Ele está diante da ilha de Malta. A Bíblia diz que os bárbaros, quando avistam Paulo, de forma humana, eles vão acender uma fogueira. Por quê? Porque Paulo e todos aqueles que estão com Paulo estão sentindo frio. Todos aqueles que estão com Paulo sofreram com a chuva que sobreveio sobre aquela embarcação, ao ponto de a embarcação ser ancorada. E agora eles estão com frio e os bárbaros vão acender uma fogueira. Percebamos que esses bárbaros não têm conhecimento de quem é Deus. Esses bárbaros não sabem quem é o Cristo no qual Paulo entregou a sua vida. Ele teve uma experiência particular. Eu quero abrir aqui um parênteses e aplicar algo ao seu coração. Deus quer dar a você, como deu a Paulo, experiências particulares. Porque a experiência que eu tenho, muitas vezes ela não serve para você. Muitas vezes a experiência que o pastor Israel, que aqui deixou a nós uma canção poderosa, talvez as experiências dele não servem para você. Nebaia subicalamaia. Talvez as experiências do pastor Emerson, da pastora Keila, não servirá para você. É claro que existem pessoas que as nossas experiências vai cair na vida dele como uma luva. Por quê? Porque passamos pelo mesmo processo, passamos talvez pela mesma labuta e pela mesma adversidade, mas tem pessoas que não passaram e eles vão precisar de ter as suas experiências particulares. E Deus está dizendo que é necessário que você tenha as suas experiências particulares. A Bíblia diz que agora, depois da fogueira acesa, depois de o frio ir embora, depois da fogueira estar acesa e o frio ir embora, a Bíblia diz que quando não tem fogo, a Bíblia diz que quando não tem fogueira, a Bíblia diz que quando não tem nada, nada também aparece. Mas quando os bárbaros acendem aquela fogueira, a Bíblia diz que Paulo agora vai pegar mais uns gravetos e ele vai jogar sobre aquele fogo. E quando ele joga aqueles gravetos no fogo, a Bíblia diz que uma víbora, ela pica Paulo. E quando ela pica Paulo, os bárbaros olham agora e diz: esse homem deve ser um assassino, porque no naufrágio ele não morreu. Agora vem como sentença de morte a víbora, e a víbora pica Paulo. Então esse homem é um assassino. Só que as horas vão passando, o tempo vai passando, e a picada da víbora não mata Paulo. Então agora aqueles homens vão mudar o seu conceito e vão pensar assim: esse homem deve ser um Deus. Esse homem deve ser um Deus. Por quê? Porque o naufrágio não matou ele, não tirou a vida dele. A víbora não tirou a vida dele, porque esse homem era para estar inchado por causa do veneno da víbora e morrer. E aqui existem algumas lições desse texto que eu quero aplicar ao nosso coração. Aonde não há fogo, existem víboras. Aonde não tem fogo, víboras não se manifestam. Aonde não tem fogo, aonde não tem fogo, meu irmão, as víboras continuam atuando. Mas aonde você acender o fogo, aonde a maia subicalamaia-té, aonde o fogo do Espírito for aceso, não vai ter lugar para víbora, não vai ter lugar para pecado, não vai ter lugar para mentira, não vai ter lugar para pecado. Lá vai a Tchori na salacanda. Não mente
somente mais. Aonde tem fogo, quem persuadir alguém para um caminho errado não vai persuadir mais. Por quê? Porque o fogo muda o caráter do homem e da mulher. Glória a Deus. Glória a Deus. A víbora grudou o braço de Paulo. Em outras palavras, aonde não tem fogo, não tem víbora. Perceba que você sempre será atacado por pessoas disfarçadas de víbora. Pessoas que, quando vê o fogo de Deus arder na sua alma e o caráter não está transformado, ele vai se transfigurar em uma víbora, dizendo: ah, se fosse eu que estivesse realizando, ah, se fosse eu que estivesse na condução, na direção, ele me dará canto como a nuviérgia, calabachéria. O frio não matou Paulo, mas quando a fogueira é acesa, Deus está dizendo: não matou, porque na alma de Paulo tem fogo. Paulo precisa da fogueira para aquecer o físico, mas na alma de Paulo tem poder, na alma de Paulo tem fogo, na alma de Paulo tem poder de Deus. Uns aos outros. Certamente este homem é assassino, porque foi salvo do mar, mas a justiça não o deixa morrer. Por quê? Porque agora uma víbora vai atacar Paulo. Uma víbora vai tentar impedir Paulo de dar sequência à obra na qual ele foi chamado. Quantas víboras têm se levantado para impedir você de dar sequência àquilo que Deus começou na sua vida? E aí eu vejo gente que perde tempo indo talvez para a rede social, descendo no mesmo nível ou em níveis piores, para dar satisfação a alguém que se levanta com fúria, porque Nerabassubi Calamaia, porque o céu resolveu marcar a sua alma com a presença do céu. Mas Paulo está nos mostrando que quem tem fogo na alma não precisa descer a alguns níveis. Você foi levantado de Barassubi Calamaiaté, e você vai passar por naufrágios. Você vai passar por situações de chuva, de frio, e alguém de forma humana vai aquecer uma fogueira, dizendo: releve dar a salacanda, aqueça o seu corpo, para que você não morra. Aleluia. Glória a Deus. Para que o frio do mar, para que o frio em que você está enfrentando, você não morra. E por quê? Porque existem frios que podem nos matar. A frieza espiritual na vida de alguém pode interferir na nossa vida. É verdade. A falta de busca na vida de alguém pode paralisar também a nossa vida, pode nos trazer frieza. Perceba que não são crentes que acendem uma fogueira, são os bárbaros. Porque o céu está dizendo, está nos mostrando, eles como bárbaros vão usar de humanidade. Nós somos espirituais, e como seres espirituais, o fogo tem que estar atado na nossa alma. Glória a Deus. Após que eu entreguei a minha vida a Jesus, qual é o primeiro passo que eu preciso fazer? Ser discipulado para descer as águas do batismo. O segundo passo é buscar o batismo com o Espírito Santo e com fogo. Você precisa ser mais amigo do Espírito Santo do que da sua esposa, mais amigo do Espírito Santo do que dos teus filhos,
mais amigo do Espírito Santo do que os seus amigos. Porque quando você ecoar pelo amigo Espírito Santo, ele vai se manifestar e vai se revelar a você. Glória a Deus, aleluia. Ora bacante, o rebe dar a salvaganda. A fogueira está acesa. A víbora que não atua no calor, vai atacar Paulo. Só é atacado quem tem fogo. Vou repetir. Só é atacado espiritualmente, ministerialmente, quem tem fogo. Aí eu vou descer o livro da revelação para ver se você pega. Só é atacado quem Deus confiou algo nas suas mãos. Só que Paulo não está preocupado com a víbora. Porque muitas vezes você se atém ao veneno que as pessoas lançam contra a sua vida. E Paulo não vai dar atenção ao veneno lançado pela víbora. O narrador está narrando, seja Paulo ou Lucas, que escreveu Atos, eles precisam narrar. Só que Paulo não está dando atenção à víbora e nem ao seu veneno. Porque existem pessoas que são ágeis em lançar veneno para trazer dissensão, para trazer contenda, para trazer disse-me-disse, para trazer facções, para trazer vários sentimentos. Mas Deus trouxe você aqui para lhe dizer, independente da picada da víbora, o veneno não vai te matar. Independente do que estão intentando contra a tua vida, o céu me trouxe aqui para lhe dizer, não vai te matar, porque você está blindado pelo fogo, você está blindado pela presença do Espírito Santo, você está blindado pela presença do amigo Espírito Santo. Tem gente que vê você em situações contrárias e fica do outro lado, esperando ver o que vai acontecer com você. Tem gente que sabe que você está endividado, está do outro lado esperando ver o que vai acontecer. Tem gente que sabe das confusões do seu casamento e fica do outro lado esperando ver o que vai terminar no seu casamento. Tem gente que está olhando para a tua vida espiritual do outro lado, esperando ver até onde você vai. E aí eu me apaixono pelo livro de Neemias, capítulo 6, versículo 3, porque Neemias vai dizer: estou fazendo uma grande obra, de maneira tal que eu não poderei descer. A Bíblia diz que Jesus está pendurado na cruz do Calvário. E tem alguém dizendo: se tu és o Cristo, desce daí e salva-nos. Mas o Cristo vai dizer: estou fazendo uma grande obra. Eu preciso morrer nesta cruz para resgatar o homem caído, para resgatar toda a humanidade. Sempre vai ter alguém esperando a sua queda, sempre vai ter alguém esperando o seu mal, sempre vai ter alguém torcendo contra. Mas o Espírito de Deus está dizendo para pessoas aqui nesta noite: quando alguém torce contra, eu invisto para que você cresça. Quando alguém torce contra, eu trabalho onde ninguém trabalha, eu movimento onde ninguém movimenta, para fazer você avançar. Glória a Deus, aleluia. Termino. Paulo passa pelo processo. Só que o processo na ilha de Malta, além da lição da víbora, porque víbora só continuar na sua vida errada, promíscua, o diabo não vai levantar, irmão. Você está fazendo o que ele gosta, você está realizando o que ele quer, alabaia séria. Mas é só você falar: eu vou caminhar. Aí começa as víboras se levantarem, tanto física como demônios começam a se levantar. Mas o céu está dizendo: persevera, porque eu quero acender uma fogueira. Não é um fogo, uma fogueira
na sua alma. O segundo propósito, eu termino para orar por você. Paulo está na ilha, só que agora existe alguém importante. A Bíblia dá o nome dele de Públio. Ele é pertencente, um dos principais da ilha. E a Bíblia diz que ele vai hospedar Paulo durante 3 dias. Havia um segundo propósito. Por quê? Porque aconteceu-se de achar enfermo e de disenteria, ardendo em febre, o pai de Públio. O pai de Públio, um dos donos da ilha, está doente. E Deus vai permitir que Paulo chegue ali para curar o pai de Públio. Então existem situações que vai acontecer com você por causa de uma alma, por causa de uma pessoa. Existem lugares que Deus vai enfiar você por causa de uma pessoa. Nós temos vários bairros nessa cidade. Por que Deus escolheu colocar a igreja nesse bairro? Por causa de almas, por causa de alguém, por causa de você. Deus poderia ter escolhido qualquer outro bairro, lá no centro, em outra região, mas o céu escolheu aqui. É o céu dizendo: por causa de você eu estabeleci essa obra. Glória a Deus. Por causa de você eu fiz um movimento. Paulo está naquela localidade por causa do pai de Públio e por causa dos outros enfermos que estão naquela ilha, porque a Bíblia diz que o pai dele vai ser curado, a disenteria vai desaparecer, a febre vai desaparecer. É por isso que quem anda por vista não entende Deus. A Bíblia manda você andar por fé. Quem anda por vista nunca vai entender Deus. Agora, quando você encontra alguém que anda por fé, ele compreende o que Deus está fazendo. Meu Deus. Qual é o propósito, Deus? Eu vou mostrar que aonde não tem fogo, tem víbora. Que aonde tem frio, a víbora não se manifesta. Mas onde tem fogo, ela se manifesta. Eu vou mostrar que o naufrágio é apenas um propósito para eu alcançar pessoas na ilha de Malta. E aí ele vai ser hospedado em um sítio dentro da ilha durante 3 dias. E ele vai orar e o pai de Públio vai ser curado. Enfermos vão procurar Paulo. É Deus dizendo: primeiro eu trabalho em você, você leva a notícia. Depois de você levar a notícia, outros virão. Para quê? Para receber o mesmo milagre ou milagres maiores do que você recebeu. Aleluia. Glória a Deus. Então, o pai de Públio vai ser um instrumento evangelizador. Deus está dizendo que por meio do pai de Públio, Deus vai alcançar outros. É Deus dizendo: por causa de você, o trabalhar que eu estou fazendo em você, eu vou alcançar outros lá na sua casa, lá na sua família, lá onde você trabalha, lá onde você estuda, lá para a sala canta. Se coloca sobre os seus pés.